Pois é, e o esporte hoje teve treino, teve movimentação, teve trabalho, trabalho físico em um primeiro momento, e depois os jogadores foram para um trabalho físico-técnico, com essa movimentação terminando às 11h40 da manhã. Um sol para cada um, e muito calor e muito mormaço, mas tudo em cima daqueles trabalhos, daqueles cuidados que estão tendo lá os preparadores físicos, os médicos, toda a comissão técnica com relação ao Covid, ao afastamento e tudo que a gente já colocou aqui durante essas últimas semanas. Pois é, a novidade de hoje foi a reapresentação do atacante Hernani, que a gente vem acompanhando a novela aqui, os capítulos, e cá pra nós, até hoje eu não acredito que esse período que ele passou em Salvador tenha sido por causa da dengue. Mas vamos lá, notícia oficial é para ser respeitada, e ele que estava com a intimação, ou melhor, com o chamado para se apresentar na segunda-feira, se apresentou hoje lá ao Esporte Clube do Recife e fez, já aproveitou, o Hinaldo Freire pegou ele lá para fazer os primeiros exames e, entre eles, o percentual de gordura. Amanhã, domingo, o jogador rubro-negro vai passar pelo restante da bateria aí com o fisiologista Hinaldo Freire. Outro que também trabalhou normalmente lá no calor do centro de treinamento do esporte, que só sabe quem já foi para lá pela manhã ou início de tarde para saber o calor que faz, é um sol para cada um, galera. Mas é, vamos lá, Leandro Bassi participou do Soccer Test hoje, trabalhoso por sinal, quem já ouviu falar cansa e quem já fez cansa duas vezes. Também com o Hinaldo Freire fez uma parte com a fisiologia, alguns exames de praxe e depois foi para o campo lá trabalhar com o Vitor Hugo, preparador físico do Leão. A programação segue a partir da próxima segunda-feira, os jogadores se reapresentam às 9 horas lá mesmo no CT do esporte e, como tem sido a tônica desde o início dessa reapresentação aí após a pandemia, dois grupos distintos, né? 9 horas da manhã começa a movimentação, outro grupo às 10 horas e a programação similar à que aconteceu nesta semana que a gente está agora vivendo, tá bom? Vigente, começa na segunda e vai até o sábado. Vamos agora então seguir aí com as imagens da movimentação de hoje lá no centro de treinamento do maior clube do Norte-Nordeste do Brasil. Perfeito. Depois de 12 semanas de inatividade no que diz respeito ao treinamento do futebol, né? Treino de futebol, né? Os atletas representaram agora dia 15. Nos dois primeiros dias nós fizemos as avaliações nossa aqui de rotina, de início de ano, e após as avaliações a gente foi para campo começar os treinamentos físicos, né? A semana foi muito boa, os atletas voltaram muito motivados, voltaram dispostos a recuperar esse tempo perdido. E a gente está numa evolução. Nós precisamos ir gradativamente reconstruindo a condição física dos atletas, né? Para que quando a gente tiver as competições, que eles cheguem em boas condições e possam render tudo dentro de campo que eles puderem. Para essa segunda semana, qual é o planejamento de vocês? A segunda semana é uma sequência de trabalho dessa nossa primeira semana, entendeu? A gente realizou essa semana 6 boas sessões de trabalho, né? 6 boas sessões de treinos, tanto treinos físicos, como treinamentos físicos, físico-técnico também. É importante os jogadores voltarem a ter contato com a bola, né? Então essa nossa segunda semana é uma sequência dessa nossa primeira. Então, como eu falei anteriormente, a gente vai reconstruindo a condição física dos jogadores, né? Para que lá na frente eles possam chegar num período de competições em bom nível físico. Só para fechar, já está se falando de uma data para voltar os jogos. Qual o tempo, pelo menos um tempo mínimo, a gente sabe que foi muito tempo de inatividade, mas um tempo mínimo que você acha que precisa para o jogador ter o mínimo de condição de jogo? Bom, a gente sabe que o tempo de inatividade, quando eu falo inatividade, são treinamentos não específicos para futebol. Os jogadores estavam mantendo uma condição física em casa após o período de férias, né? Os atletas fizeram 6 semanas de treinamentos não presencial,
treinamentos virtuais, né, com o nosso acompanhamento, departamento de fisiologia, departamento de preparação física, departamento de nutrição, né, a nossa equipe multidisciplinar. A gente sabe que o tempo de inatividade tem que ser igual ao tempo de preparação, mas sabemos também que não é uma realidade nossa. Temos um problema aqui no futebol brasileiro, que é o de calendário, mas também temos que nos adaptar. Eu acredito que para ficar uma situação que dê uma condição básica para os atletas, a gente precisa pelo menos de 3 semanas aí, 21 dias, para que os atletas tenham alguma condição razoável de poder participar bem dos jogos, sem correr risco de lesão. Principalmente se tivermos confirmado as 5 substituições. Isso vai facilitar bastante o trabalho da comissão técnica, né? Vamos poder aí controlar um pouco mais a carga de jogo dos jogadores, para que a gente possa minimizar ao máximo os danos que esse período sem treinamento presencial nos causou.